Salve pessoal da Integral TV, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui em nosso canal. Eu sou o Gabá e tenho aqui ao meu lado mais uma vez meu grande amigo Donaire. E aí, Donaire, tudo bem? Certo, você é muito bom fazer esse quadro aqui, né? Nossa legal. Senhora! Estamos de volta e para falar de um assunto bem curioso, né, Donaire? Off-season. Muitos condenam o off-season pesadão, outros acham que é a melhor estratégia. E a gente teve na história caras que extrapolaram, quebraram as balanças da academia com pesos passando de 130 a 140 quilos, e isso é o que a gente traz para vocês hoje. Essas curiosidades, mostrar quem foram alguns, né, dos caras mais pesados que mantinham uma certa qualidade, porque se a gente for procurar peso por peso, existem vários caras de mais de 1,80m, 1,90m que naturalmente iriam pesar mais de 140, mas falar de um cara como Lee Priest, que com 1,60m, 62 mais ou menos, chegava em 130 quilos, é outra história, não é mesmo, Donaire? Nossa senhora, eu acho que ele é o mais impressionante, né? Quando a gente estava conversando, eu falei, meu, aquela foto... Ah, não vou falar. Aquela foto... Nossa, essa foto. Essa foto dele. 130 quilos na primeira foto. 130 quilos, e aí na foto do lado ele... com certeza que foi uma foto após alguma competição, em torno de 90, 95, que era a faixa dele, né? É como se fosse um 212, a gente pode dizer. Se você pesquisar bodybuilding off-season no Google, essa foto do Lee Priest é clássica, primeiro. Ela vai aparecer para você, porque é uma das fotos que mais representam o off-season e uma coisa que mais marcou também a época. Eu me arrisco a dizer aqui, eu não tenho certeza se isso foi natural dele ficar desse jeito, ou se foi tipo um desafio, alguma campanha que ele fez com a revista para mostrar o lado mais sujo que um bodybuilder pode ficar. Exato. Você acha que pode ser também uma campanha da revista? Eu acho que pode, porque assim, eu lembro que eu vi isso numa revista e chamou muita atenção. A gente estava acostumado a ver muito off-season, mas não off-season desse jeito, né? Desse jeito. Parece que assim, olha ele sentado ali, ó. A barriga dele, a circunferência abdominal, tá com certeza maior que a circunferência ali da caixa torácica do tórax dele, né? O que aparenta aqui é que esse ensaio tá mostrando um bodybuilder vivendo um dia a dia de um homem sedentário. Parece que eles estão tentando causar essa impressão, né? Exato, eu acho que foi isso, eu acho que foi essa a impressão que eles quiseram causar, né? O balde de frango, o pote de sorvete, né? Eu acho que, pô, e assim, é o físico de um cara que não é um bodybuilder em off-season, né? Mas um cara para gordo, né? É um físico que, tipo, muito pesado, né? Muito acima do que o pessoal costuma segurar. Olha, aqui aí são imagens reais dele fazendo o guest posing. E olha só, é gigante, mas mantém o tônus, né? Os contornos, o tronco, né? A caixa torácica. A circunferência dali maior que a circunferência do abdômen. Claro que o abdômen está dilatado, está inchado, mas em cima ele ainda é maior. Então isso mostra um atleta, né? E não aquele visual da foto, que ele parece realmente um cara que não treina, um cara que só come frango frito. Mas o que chama atenção realmente desse cara é a quantidade de massa muscular que ele pôde adicionar no físico dele, sendo tão baixo, né? 1,62m, um off-season de 130 quilos, é muito músculo. É músculo do tornozelo até a orelha, de cima a baixo. Muita coisa. Muito parecido com ele, assim, só o Flex Lewis, que é muito preenchido, assim, igual ele. Você vê a panturrilha longa, muito gigantesca. Você vê os antebraços muito grandes. É, eu acho que são os dois. Os dois são baixos, os dois são muito densos, os dois são muito grandes. Até e o porém seria dessa história, uma boa batalha, né, os dois. Todo mundo faz comparações dos dois, porque acredito que entre os caras baixos, eles são os mais completos. E a gente vê que o Flex Lewis nunca extrapolou assim,
porque ele compete numa divisão de peso, né? Ele nunca poderia deixar o físico dele extrapolar, porque ele não tem tempo daí de se condicionar. Já o Lipris, como ele competia na aberta, ele chutava o balde, deixava o físico dele encher, época, ganhar o máximo de tinha, né? De nutrientes. Nem tinha categoria abaixo, né? O profissional era só aberta, não. Né? Teve um tempo lá na Old School, a divisão de peso, onde que o Franco Columbo vencia, né? O mais leve, batalhava o overall com o Arnold, né? Era mais ou menos assim, mas depois tiraram isso. E nos anos 2000, acho que 2008 em diante, ou 2007 em diante, que eles colocaram a categoria mais leve, né? Que começou com 202, o Eduardo Corrêa competiu o Mr. Olympia assim, ou depois dois. Subiu para 212. Depois mudou para 212, adicionaram um pouco mais de peso, né? Isso para os caras foi muito bom, né? 5 quilos a mais já dá uma diferença no shape. Bom, e agora outro cara incrível também é esse aqui, ó. Paul Gillett, o nosso gigante que não sabia posar. Olha o nível também do físico, eu também acredito que seja mais ou menos na pegada de meio que de marketing da revista, né, de mostrar campanha, um né? Totalmente fora, né, de competição, e ele no antes e o depois, né, é uma fotografia para dar impacto, né, acredito que o mais próximo do real seja isso, né, um off para um pré-contest é mais provável que seja essa condição que ele ficava essa em off. Essa é mais para a realidade do que a outra, né? Eu acho que a outra é mais para uma campanha, para impactar mesmo o público em geral. É lógico que é um pouco de especulação o que a gente faz, mais ou menos, né? Mas isso aqui é mais para dentro de um off-season, né? Mais para dentro de um off-season e indo para um pré-contest, né? E o Paul Gillett era um cara bizarro, né? Muito grande. Ele, 1,88 m, ele aqui na minha lista, na minha colinha aqui, ó, é um dos mais pesados e um dos mais altos. 150 quilos no off e essa qualidade aí que vocês estão vendo. É perna cortada, é abdômen marcado, a cintura dele sempre foi fina, os braços gigantescos e aí competia com 129 quilos. Foi sem dúvida um dos caras maiores. Muito completo, muito completo. A gente não sabia posar muito bem, né? Não posava muito bem, mas tinha um físico monstruoso. Podemos considerar ele um dos maiores freaks da história, né? Com certeza, com certeza. Ô, Dom, e um cara também que costuma também fazer um off violento, fazer um off da pesada, e muitas vezes o sono acaba atrapalhando um pouco ele, é esse cara aqui, né? Foi flagrado. Esse é... Bocuna, velho. Será que ele estava incomodando o pessoal ali? Eu acho que tiraram essa foto porque ninguém estava conseguindo dormir à volta dele. Essa foto é do Rafa... essa foto é do Rafa na... Nessa viagem dele para Cancún, aí ele nem. O Rafa costuma bater uns 130 quilos, né? Mas nessa foto ele tava de férias e tal. Mas eu falei, vamos colocar essa foto porque tá demais. Tá demais. Mesmo assim, né? Dá para ver ali a pele colada no abdômen, né, Dom? Tá, pele colada no abdômen. Como estão ali? Gigante, tá um pouquinho embaçado, que é natural, mas. A qualidade do atleta ainda a gente vê ali. Mas não é foca. Vai ficar bravo comigo depois. Você que lute depois. Bom, e agora? Vamos continuar falando de cara gigante. É o Jean-Pierre Fuchs. Esse maluco aqui, ó. Olha o tamanho da asa delta aberta dele. Ele era um cara de 1 metro. É um cara, tá vivo, graças a Deus. 1,82 m. Ele pesava no off-season em torno de 136 até 140 quilos. E na competição, ele batia os seus 120. Então, era um cara grande, de muita qualidade. E para quem não está muito lembrado dele, vai lembrar do João dos Venenos, né? É, a foto de perfil dele é a cara do Jean-Pierre Fuchs. É o João dos Venenos. E o cara também que ficou mundialmente conhecido por ter tido a carreira, né? Ceifada, destruída por conta desse ensaio fotográfico aqui. Eu acredito que foi para a Flex Magazine. Ele foi fazer um agachamento violento com mais de 300 e poucos quilos. Aí no que ele desceu, ele não voltou mais. Estourou todos os ligamentos dos dois joelhos, saiu de lá para a emergência para fazer a cirurgia. E infelizmente, depois disso, ele não pôde mais competir. Mas ele foi fazer um ensaio de foto, né? Foi para fazer um ensaio de foto. E tem assim, ó, o slow motion de tudo, assim, ó. Ele descendo, já
desequilibrando, caindo e no chão. É bem triste de ver. Se quem quiser procurar na internet aí, vai encontrar a sequência de fotografias que foi tirada desse fotos, dia. Essas fotos saíram numa revista também, né? Eu tinha uma revista que eu tinha essas fotos. Então, a intenção era fazer uma matéria de revista com um atleta de ponta treinando um agachamento pesado, aí virou uma matéria de um atleta se lesionando. Ele saiu na revista, mas para mostrar o que infelizmente aconteceu. E a gente já vai emendar aqui, ó, as imagens dele com o próximo gigante. Ó. Aqui está o Fuchs treinando com o Nasser, o Big Nasser El-Sambari, um cara que também marcou os anos 90, brigou com o Dorian Yates em 97, a gente falou isso no vídeo anterior. E são dois caras extremamente grandes, gigantes para sua época, né? São esses caras que são os verdadeiros freaks da nossa história. Então, o Jean-Pierre, ele tinha 1,82m, o off em torno de 140 e o seu contest de 125kg. Olha o Nasser, como é impressionante. Aqui, voltando um pouco, a gente pode ver que um problema do Jean-Pierre era a linha abdominal dele, a cintura dele era larga e os gomos abdominais também eram muito hipertrofiados e dilatados, né? Ficava bem para frente. Ela não era só dilatada, né? Ela era uma cintura larga, né? Ela era uma cintura larga e dilatada, né? Então, tem muita gente que ele fosse que tem largo, essa... a costa gigante, né? Tudo, quando ele virava de frente, perdia um pouco da beleza, né? Da harmonia do físico dele. Atrapalha um pouco o aspecto. Quantos quilos? O Fuchs, 136. Ele tinha 1,82m. E aí o Nasser, um pouquinho mais baixo que ele, 1,80m. Ele tinha 140 também, mesma faixa de peso em off, e 120 no pré-contest. No contest, né? No campeonato, no palco. O Liprist então, muito menor, muito mais baixo, e quase batendo o peso que os cara batiam, né? Só que daí ele perdia muito peso para subir no palco, subia com menos de 100 quilos, né? Os caras perdiam cerca de 10, 15 quilos, e ele estava perdendo cerca de 30 quilos. Mas tinha o físico mais controlado, né, Dom? E hoje em dia a gente pode dizer que é completamente inviável, né, um cara ficar do jeito que o Liprist ficava por conta do trabalho dele, das redes sociais, das mídias dele. O atleta, ele não precisa ficar o ano inteiro shapeado, seco, mas ele também, ele não vai conseguir mostrar muito um bom trabalho se ele ficar grande demais, redondo e perder a qualidade, né? É raro a gente ver um off-season pesado que o cara larga a mão. Eu tive um off-season muito pesado onde eu fiz acabei ficando, não igual o Liprist ficou, mas assim, fiquei bem, bem pesado e depois eu despenquei, perdi 25 quilos, não compensou, eu acabei subindo mais leve do que eu subia antes, né? Então, hoje em dia, o que a gente vê é os atletas controlando um pouco mais, não só para facilitar ali na hora do palco na hora de próxima competição, mas também porque eles precisam fazer fotos o ano todo, eles precisam estar em eventos o ano todo, isso faz muita diferença, né? Pra você ver, a gente vê atletas que ficam extremamente grandes, mas não chegam no ponto que o Liprist chegou a fazer, né? É, a gente vê muito hoje em dia nos atletas profissionais isso, né? Eles ficam em off, a gente vê a cara encher um pouco, o braço perder um pouco de definição, mas eles controlam um pouco mais porque eles estão mais presentes nas redes sociais, em eventos, em mídia, e isso conta o trabalho deles, né? A rotina dos atletas de hoje mudou muito em relação aos atletas do passado. Muito antes eles não tinham, né, que ter tanta essa exposição, né? Agora aparece o ano todo, né? É verdade. O Instagram do atleta virou a revista dele, ele pode aparecer todo dia nela se ele quiser. Antes o cara tinha que passar um campeonato, ficar no shape para tirar as fotos melhores e aparecer numa revista. Hoje o atleta mostra o seu dia a dia quando ele quiser. E agora, Dom, e esse cara aqui, o que você me fala dele? Marcos Ru. Eu vi o Marcos Ru, se eu não me engano, foi num evento no Rio de Janeiro. Eu acho que ele veio, acho que foi um Arnold no Rio, algum evento no Rio. E, meu, já não estava no auge dele mais, mas muito grande, muito, muito, muito grande. Eu acho que foi um dos maiores atletas da história aí, né? É, e as medidas dele aqui não mentem isso, ó. Ele tinha
tem 1,78m. O off dele foi também um dos mais pesados aqui da minha colinha, ó, 148, beirando o Paul Gillett. Paul Gillett 150, ele 148. Então, é realmente muita massa muscular. E no palco, ele competia em torno de 128, beirando 130 quilos. É muito pesado para um cara no palco também, né? Muito pesado, muito pesado. Muito, muito grande, muito pesado, muito freak. Ele tinha, não era um cara muito completo, né? Ele tinha algumas falhas, né? Tinha bastante falha, mas muito freak, né? Muito freak. Quesito harmonia não andava, né? De mão dadas com ele. Exato. Isso depende muito da cintura, da simetria. Ele assustava pelo seu tamanho. Tem um vídeo que ele tá fazendo compra no supermercado, ele e a esposa dele, que é, não sei se é a mesma, mas era gigantesca também. É um vídeo clássico, que assim, a galera para pra ver ele comprar as coisas e fica muito assustada com ele passando, ele tá com uma regatinha branca, assim, meu, gigantesco, gigantesco. Só o fio da regata, né? Só tampa o mamilo, a regatona, fica tudo pra fora. As mulheres ficam doidas no mercado, de onde vem esse ser? Foi para causar, né? Foi para um alienígena no Não, e ele chega no estacionamento já fumando. Ele cuspia, arrotava. Tinha vídeo dele treinando que ele soltava umas bufas e saía fazendo assim, ó. Ele assim, era muito louco. Enquanto todos os atletas assim mostravam um lado mais certinho de ser, ele era um pouco mais revoltado, né? Ele fumava. Um lado bad boy, né? Um lado bad boy, falava mais os palavrão. Peidava, né? Tipo, ele era... Esse era o estilão era dele. Acho que isso fez assim, a popularidade dele crescer, isso, né? Mas... Exato. Ele exatamente. Saiu daquele lado normalmente correto, né? De todo mundo, ah, sou atleta, tenho que ter postura, não sei o que lá. Ele não, ele tipo, ligava o... e ia embora. Tacava o pau e fazia o que estava acostumado, né? Exato. Engraçado demais a história dele. Foi um cara que com certeza marcou... 2000, né? Ele começou a dar trabalho para os caras do ano de 2000 em diante, campeão do Night of Champions. Se você puder, procura aí Marcus Hull, Night of Champions, acho que 2000 ou 2002. O cara tava sinistro, o trapézio dele engolia o pescoço dele. Você via um negócio assim, ó, desse tamanho. Na o cara orelha, tava né? brocado na orelha e na fibra. Esse dia ele ganhou. Foi muito legal isso. E agora, falar em cara grande sem mencionar. Falar de cara grande sem mencionar o nosso rei não pode, né, Dom? Ronnie Coleman. Na minha opinião, o melhor de todos os tempos. Olha a qualidade do off, né, mano? Absurdo. Esse aí é um cara que a gente nunca mais vai ver na Terra, nunca mais vai ver igual, eu acho. Olha isso. É isso que a gente estava falando sobre a harmonia, né? Por mais exato. Que tudo esteja grande, a gente ainda vê a estética, a gente vê o tronco tem uma proporção, e as pernas. Né? Exato. Sobressair em relação à cintura. Nas medidas dele aqui, Donaire, 1,80 de altura, um bodybuilder alto, né? 145 quilos em off, sempre variando, né? A gente tem alguns relatos, né? Mas no registro fixo lá, em torno de 145, mas eu acredito que ele já passou desse peso. E 136 a 140 no palco. Então, acho que até um pouco confuso essas medidas aqui, porque o off está muito perto do contest. Eu acho que ele devia passar de 150 em off. O Ronnie é um cara, além de muito grande, além de campeão, ele era um showman. Né? Ele era um cara que o público vibrava muito com ele. Né? Então, assim, sempre ele estava com óculos na cara, ele estava com uma fantasia, ele estava fazendo uma abertura zero, ele estava fazendo uma dancinha. Então, Ronnie sempre, né? Tipo, muito, muito bom sempre, muito gigante sempre. O ano que ele entrou, tentou entrar um pouquinho mais seco, ele não entrou bem, ele tinha que vir freak mesmo, assustador. Então, acho que de todos aí vai ser muito difícil a gente encontrar, por mais que hoje a gente tenha Big Ramy, por mais que já tenha passado Marcus Hull, Dorian Yates, mas eu acho que Ronnie é o... As estatísticas mostram que já passou na face da Terra. Os números mostram que o Big Ramy é tão pesado quanto o Ronnie, talvez até um pouco mais, mas não se compara em nível de densidade, de qualidade,
que o Rony conseguiu chegar. Diferente. É diferente. Ó, eu tenho até aqui algumas imagens de um guest pose onde está todo mundo aqui praticamente em off. E olha o Big Ramy lá, ó. Big Ramy no canto aqui ao lado do Phil. É completamente diferente até na condição de pele do off. E mesmo no palco, a gente viu ele ser campeão, e se a gente for comparar as fotos dele no Mr. Olympia 2020 com os melhores anos do Rony, não dá, cara. Aí temos Phil, Rolly, Winkler, Shawn. E o Winkler é um cara que a gente trouxe aqui também para falar sobre ele, porque da atualidade é um dos caras que mais pegam pesado no off, um dos caras que mais adicionam peso durante a temporada de off. A gente pode ver aqui nessas imagens dele, ele perde bastante a mão da cintura, né, Dom? A cintura dele, que já foi alvo de muitas críticas, de até o Arnold apontar isso para ele, é uma coisa que não tem como ele controlar no off-season, mas ele aprendeu a controlar isso nas poses, né? Nas poses, no palco ele melhorou muito a conta. Controle abdominal, controle dele mostra que nas transições ele não tá vacilando, né? Antes ele vacilava, ele ia virar de lado, ele soltava, que nem aí, ó. Ele ia fazer uma transição, o barrigão ficava saltado. Hoje em dia, tudo que ele vai fazer no palco, ele tá com o abdômen travado. Eu vi uma coisa que ele postou no Instagram, que o que ajudou ele a ter essa consciência corporal de travar o abdômen o tempo todo, foi treinar todos os dias a prancha isométrica. Fica lá no chão, travadinho, por mais tempo, várias séries. Isso fez que, conscientemente, ele tivesse mais controle sobre o abdômen. Afinar a cintura, ele não vai. Pode fazer o que quiser. Mas ter controle o tempo todo, ele pode, se ele treinar. E é isso que ele tem feito. E fica até a dica para você que está nos assistindo. Reduzir a medida da cintura é difícil, mas ter controle sobre ela é treinamento. Quanto mais você treina, mais controle você vai ter sobre isso. É, e o que chama a atenção dele é que o braço dele não perde muita qualidade, né? É sempre gigante e a gente vê a separação de bíceps e tríceps muito bem, porque o tríceps dele é tão grande que não deixa a gordura prevalecer. É muita massa muscular mesmo nessa região. Não, não tem mais de 60 centímetros? E ele não é um cara baixo, não é um cara alto, né? Ele é um cara... É, ele tem 1,70 m. Baixo, né? Ele é um cara baixo, bem com peso... Vem com peso de 140 quilos no off, né? Um cara muito, muito grande. Eu encontrei o Winkler quando eu fui competir na Colômbia. E eu tava me pintando e ele passou. Nossa, na hora que eu vi, tomei até um susto. Meu Deus do céu, rinoceronte. Muito largo. Muito, muito, muito grande. Muito grande. Muito largo. Ele tinha em torno de... É, tem, né? Ele fica em torno das 140 quilos no off e... compete com 128 até 130 quilos. Isso mostra que ele baixa pouco, né? É, em torno de 10 a 12 quilos. Talvez, se ele secasse um pouco mais, aumentava essa distância do peso do off para o contest. Eu acredito que se ele chegasse na casa de 125 quilos, mais ou menos, ia ficar mais seco, ia ficar com físico melhor. E um cara aqui, Dom, com as medidas bem parecidas a isso, Jay Cutler. A gente foi procurar aqui nas medidas dele, ó, 1,75 m. Jay Cutler, 1,75 m, 141 no off e 124 no palco. Então, mais leve que o Rolly Winkler, um pouquinho mais alto, e ele sempre apresentou a qualidade absurda no palco. Ele sempre era forçado a dar o seu limite, porque ele estava competindo contra o melhor, contra o Ronnie Coleman. Então, isso fez com que ele crescesse, e ao mesmo tempo sempre estivesse muito bem condicionado, porque se ele não tivesse nenhum desses dois parâmetros a seu favor, ele não ia poder nem se comparar ao Rony. Mas ele sempre esteve bem, e isso fez com que sempre ele merecesse as comparações, aqueles confrontos. Chegava no final do evento, era só os dois no meio do palco lá para posar lado a lado. E nem sempre foi fácil para o Rony Coleman. O Jay Cutler sempre fez um bom trabalho de ser um segundo lugar, merecidamente brigando com ele pelo título. Você gosta dele também, Dom? Sempre tava. Eu gosto muito de Cutler porque ele é um cara muito, não que os outros não sejam, mas ele é muito, muito esforçado. Então ele tem uma história assim de ter que vir ano após ano, perdendo, ficando em segundo. Aí o ano que ele não compete, o Rony não vem muito bem. Se ele, por exemplo, seria um ano que ele poderia bater o Rony, né? Então, tipo, ele vem, se supera e ganha. Aí
um ano que ele perde, no mesmo dia vai treinar, tem aquele vídeo dele tudo pintado de protânio, tipo, treinar, então, assim, é um cara que eu gosto muito, né? O exemplo... Né? Persistência. Exato. Pessoal, então foi isso. Essa foi a nossa lista de alguns dos maiores e mais incríveis off-seasons da nossa história. Comente aí se faltou alguém, quem você acha também que merecia estar nessa lista, qual atleta que também colocou no físico um off cabuloso. E conta aí também o seu peso, qual é o seu peso atual e o maior peso que você já atingiu. Vamos ficando por aqui, se quiser deixar sugestão para o próximo vídeo, deixa aí que é sempre muito bem-visto, a gente está sempre olhando tudo aí. Obrigado, Donari, mais uma vez, quer deixar uma palavra para o pessoal? Queria agradecer a galera que está acompanhando a gente, queria que vocês deixassem sugestão para os próximos vídeos aqui. Não esqueçam que o seu like, o seu comentário fazem muita diferença para o engajamento do nosso vídeo. Então, deixe seu comentário, seja uma crítica construtiva, que seja falando o vídeo que você quer aqui da próxima vez, que toda semana a gente vai estar trazendo aqui um pouco da história do bodybuilding para vocês. É isso. Até a próxima, então, pessoal. Um abraço. Muito obrigado. Tamo junto, Hugo. É nóis. Tamo junto, Dom. Obrigadão.